desculpa, atrasei um pouquinho. Onde você tava? Ah, eu tava olhando umas lojinhas ali. 2 horas olhando lojinha? É porque eu saí com a Natália. Com aquela vadia? Ah, mas ela é legal comigo. Ela é falsa. Mas ela nunca fez nada comigo. Vai fazer. Ai, desculpa, só atrasei um pouquinho. Dane-se.